Agora vamos nos concentrar no restante da corrida. Você.
está abrindo um segundo por volta sobre o carro de trás. Começa a comemoração e ela é merecida. Pode até ter parecido que foi fácil, mas qualquer piloto pode dizer que competir nesse nível não tem nada de fácil. Agora nem mesmo o céu é mais o limite. Temos um novo campeão mundial de pilotos de Fórmula 2. Aí está mais uma vitória excelente da Prema. David, o que você acha que fez a diferença hoje? O segredo foi um só. Um ritmo consistente e melhor do que os outros pilotos. Poderíamos ficar falando aqui sobre a estratégia da corrida e dos pneus, tudo o que aconteceu na pista, mas no fim das contas, a diferença foi simplesmente um carro mais rápido do que os outros. Tivemos muito talento sendo mostrado. A vantagem na ponta da tabela caiu, depois de um resultado ruim do líder. Vamos falar do piloto do dia, então. David Valsec, quem ganha o seu voto?
Para mim, o piloto da Art foi o melhor na pista hoje. Ele demonstrou uma direção muito precisa perto dos outros carros e também muita maturidade e paciência em situações difíceis. É isso aí. Ninguém mais alcança a Prema. Mais um triunfo para a equipe, dona absoluta deste campeonato de equipes. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!